Chovia fino, naquela tarde, como se o céu sussurrasse memórias. A rua de paralelepípedos brilhava sob as lâmpadas amareladas, e gotas dançavam nas pedras formando pequenos espelhos. O jovem segurava um guarda-chuva gasto, o tecido já marcado por muitas chuvas, quando viu a senhora hesitar na esquina. Ela caminhava devagar, com passos curtos, o casaco enrolado contra o vento. Seus cabelos prateados brilhavam entre a chuva como fios de prata. Sem pensar muito, ele estendeu o guarda-chuva e disse apenas "por favor". O gesto era simples, quase automático, mas carregava um calor que atravessou a noite. A senhora sorriu, surpresa, e aceitou o abrigo. Sob o mesmo teto de tecido, dois destinos se encontraram. O jovem com olhos curiosos e ela com o rosto vincado pelas histórias da cidade. O guarda-chuva os abrigou não só das gotas, mas do isolamento. Por alguns passos, conversaram sobre lojas antigas, sobre um gato que costumava dormir no batente, sobre o riacho que mudara de leito. O som da chuva virou trilha sonora para uma intimidade súbita. Ao passarem por uma vitrine iluminada, a luz refletiu nos rostos e na água, criando uma cena que parecia pintada. Quando chegaram à porta da casa da senhora, ele hesitou, sentindo que aquele pequeno gesto havia acendido algo na rua inteira, como se fios invisíveis se puxassem nos cantos da cidade. A senhora apertou a mão dele com firmeza e disse: "Que bom que você estava aqui." Ele voltou para a calçada molhada, com o guarda-chuva mais leve, não porque perdia o peso do tecido, mas porque o peso do cuidado havia entrado em seu peito. A chuva continuou, e a cidade, silenciosa, pareceu respirar diferente. Naquela simples troca, uma centelha acendeu-se no tecido invisível da cidade. Um convite silencioso para olhar ao redor, ajudar sem esperar retorno, reconhecer rostos e histórias. O guarda-chuva passou a ser símbolo leve de como um mato pequeno pode alterar a direção de muitas vidas, como uma brisa que empurra folhas em movimento. E assim, a cidade sorriu. Quando o guarda-chuva abriu, algo delicado começou a se espalhar pelas ruelas molhadas. O jovem do casaco azul seguiu seu passo, mas o gesto havia despertado uma rede invisível. Uma cafeteria acolheu um rosto cansado com um café oferecido. O calor da xícara trouxe alívio imediato. No mercado, o padeiro partilhou um pão ainda morno com uma menina que sorriu surpresa. O mecânico ajeitou uma bicicleta e devolveu a alegria de um menino que corria atrasado. Pequenos encontros teciam fios sutis entre desconhecidos, mudando rotas, abrindo portas. Luz dourada fez brilhar conexões. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. Silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa,
silenciosa e firme. A bondade encontra pequenas portas e sempre passa, silenciosa e firme. Quando o crepúsculo tocou o parque, a luz laranja escorria entre os galhos como tinta cálida sobre a cidade antiga. E os bancos de madeira ficaram banhados por uma claridade suave e cheia de promessa. Ajoelhada junto ao banco, a jovem de cabelos castanhos segurou a mão do menino que tremia, inclinou-se com calma e deixou que o silêncio abrisse espaço para palavras pequenas que devolveriam o fôlego. O gesto pequeno reverberou. Uma mãe que caminhava com um carrinho diminuiu o passo. Um senhor apoiou-se no banco e sorriu, lembrando-se de tardes parecidas. E o parque pareceu suspender sua respiração. Ela falou de coisas tão pequenas que naquele instante se tornaram grandes. Um cachorro a perseguir borboletas. Um livro velho cheio de rabiscos e o cheiro de pão saindo de uma padaria ao entardecer. A criança limpou o rosto com um lenço emprestado. Suspirou como se soltasse um peso. O sorriso tímido abriu-se e vozes próximas comentaram com afeto o que viam. E outras pessoas aproximaram-se, sorrindo. A jovem manteve as mãos sobre as pequenas costas por um momento, sentindo o calor, o pulso que acalmava. Folhas secas caíam com um ruído leve. E o céu, já de azul escuro, começava a acolher as lâmpadas. Naqueles minutos simples, a cidade inteira pareceu respirar mais humanamente. Alguém emprestou um cobertor, outro ofereceu um pedaço de bolo. E a palavra "vai ficar tudo bem" ganhou o peso de verdades. Quando a jovem se levantou, a lâmpada desenhou o contorno do seu rosto, e um silêncio tomou a alameda. Crianças observaram atentas e adultos entenderam que a gentileza é prática que transforma um pouco. Aquele encontro no banco gerou ondas discretas. Vizinhos que antes mal se olhavam trocaram nomes. Crianças que viram compaixão aprenderam a imitar gestos. E a praça guardou memória doce e contagiante. Quando a noite se fez plena, as luzes tornaram-se pequenas promessas. A criança, com os olhos já tranquilos, caminhou de mãos dadas com a jovem até sua casa. E no caminho repetiu o gesto que aprendera. Lúcia, planta semente. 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 Planta semente. Lúcia, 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 planta semente. Semente. Lúcia, planta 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 semente. Semente. Lúcia, planta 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 semente. Semente Lúcia. O vento trazia o cheiro úmido da chuva que passou. No alto da colina, o protagonista sentou-se numa pedra lisa e observou a cidade se acender. Telhados de telha vermelha, chaminés respirando fumaça miúda, janelas que punham pequenas lanternas dentro de habitações quentes. As luzes surgiam como pontos de amizade, que surgiam depois de uma noite longa. Ele recordou cada gesto que havia testemunhado. O guarda-chuva oferecido, o café na cafeteria,
O pão dividido, a bicicleta reparada, a criança consolada no parque, a semente plantada por Lúcia. Cada ato parecia um pequeno fio de luz que, entrelaçado, formava uma manta que aquecia o corpo da cidade e, de modo mais profundo, aquecia seu coração. Sentiu uma quietude diferente, não o silêncio vazio, mas o silêncio cheio de sentido. Pensou nas mãos que cruzaram caminhos com as suas, nas vozes que tocaram seu nome com carinho, nas portas que se abriram quando menos esperava. Compreendeu que a coragem que agora carregava não vinha de feitos grandiosos, mas de decisões simples repetidas com intenção. O horizonte tingia-se de rosa e roxo. Uma brisa jogou cabelos soltos e trouxe o riso distante de crianças que corriam nas ruas. Ele percebeu que a verdadeira transformação foi interna. A gentileza ensinara-lhe paciência, a escuta e a habilidade de ver além da pressa cotidiana. Ao pôr do sol, levantou-se. Não usava nenhuma certeza além da vontade de continuar. A colina parecia lhe devolver uma paz leve, como se ali tivesse nascido um propósito renovado. Desceu sabendo que a vida podia ser construída de pequenos gestos e que cada vez que ajudava, semearia futuro para alguém que talvez um dia fosse ele próprio precisando de auxílio. E assim, com os passos suaves, seguiu de volta à cidade, que agora brilhava como uma promessa. No caminho de volta, olhou para trás uma última vez e sorriu. Sentiu que aquela colina guardava memórias e que sempre que subisse, encontraria rumo. Prometeu continuar atento e disponível. Sempre me guiaria ali. Ondas de generosidade. Quando uma pedra toca a superfície calma de um lago, o primeiro anel é tímido, logo se junta a outros e se transforma em movimento. Assim aconteceu na cidade. Depois do guarda-chuva e do café, os atos de bondade chegaram como pequenas pedras lançadas por mãos diferentes. Uma criança que recebeu um pedaço de pão aprendeu a dividir seu lanche. Um mecânico que ajeitou uma bicicleta por compaixão deixou o trabalho de graça. E o rapaz do casaco azul, sem saber, observou telefone a telefone, sorriso a sorriso, a maré mudar. As ruas estreitas começaram a respirar de outro modo. Nas praças, mães ensinaram filhos a esperar sua vez. Um padeiro deixou uma fornada especial para quem tivesse pouco. Estudantes se organizaram para ajudar vizinhos mais velhos com compras. Não eram grandes gestos anunciados, eram posturas delicadas que reparavam o tecido da comunidade. Cada ação, por menor que fosse, criava ondas que tocavam lugares inesperados. A vizinha que recebia companhia voltou a cantar na janela. O menino que aprendeu a consertar uma bicicleta tornou-se ferramenteiro e depois professor das próximas gerações. O lago da cidade, onde às vezes crianças soltavam barcos de papel, passou a ser lugar de encontros. Pessoas traziam sementes, trocavam histórias, ensinavam canções antigas. O vento carregava risadas, o sol batia na água e multiplicava a luz. Havia uma sensação de crescimento orgânico, como se a cidade inteira aprendesse a cuidar de si mesma. Não se tratava de consertar tudo de uma vez, mas de aceitar a responsabilidade mútua, cada um oferecendo o que podia. Ao fim do dia, no topo da colina, o protagonista viu as janelas acesas e percebeu que a generosidade tinha formato humano. Ela era paciência, tempo, mão estendida. Sentiu que, enquanto as ondas continuassem, a cidade renasceria, não por decreto, mas por hábito. E assim, a cidade aprendeu a cuidar. Atos simples, braços que se estendem, vozes que oferecem ajuda, pequenas doações de tempo e atenção, sempre. A casa acolhedora cheirava a pão morno e madeira polida, e o entardecer derramava pela janela uma luz cor de mel. Ele sentou na poltrona junto ao parapeito, com uma xícara apoiada e cartas empilhadas que carregavam pequenos agradecimentos. Cada envelope trazia uma caligrafia tremida, às vezes um desenho infantil,
uma marca de chá no canto, prova simples de que a vida mudara. Ele deixou que as luzes da casa ficassem suaves. Não havia pressa para transformar nada, apenas a vontade de guardar e lembrar. Recordou das portas que se abriram sem que pedisse, o padeiro que atendeu antes do horário, a mulher que lhe ofereceu um abrigo quando perdeu o caminho, as crianças que o chamaram de amigo. Essas portas não traziam recompensas visíveis. Vinham com conversas que aqueciam, olhares que reconheciam e convites sinceros para participar. Ao olhar as fotos na parede, rostos diversos, idades misturadas, mãos dadas, sentiu que aquilo era maior que ele. Era tecido, era comunidade. Naquele silêncio que não era vazio, ouviu vozes. O riso de uma criança que aprendera a pedalar, a música improvisada de um velho no banco da praça, a risada da senhora que recebeu o guarda-chuva. A noite trouxe paz, não como ausência de barulho, mas como certeza. Algo nascia nas pequenas coisas que escolhera fazer. Não ganhou medalhas, nem sacolas com etiquetas douradas. Ganhou encontros, confiança e um sentimento leve como uma folha entregue ao vento. E, sobretudo, ganhou paz interior, aquela que não é silêncio forçado, mas uma calma que permite escutar a própria respiração e devolver gentileza sem medir retorno. Na manhã seguinte, quando a cidade acordou com passos mais leves, ele soube que as sementes plantadas voltariam como colheita de afeto em dias futuros. Guardou as cartas numa caixa de madeira com desenhos. Abriu a janela e deixou a luz tocar as páginas como se abençoasse cada gesto. Fechou os olhos e sorriu. A recompensa invisível não se pesa nem se vende. É calma, é laço, é a coragem de continuar, com afetos. Luzes tremeluziam sobre a colina enquanto a cidade baixava a respiração da noite. Famílias, jovens, idosos e crianças se espalhavam sobre a relva úmida como pequenas constelações humanas. Cada rosto, um mapa de memórias. O ar trazia o cheiro da chuva que passou. Terra molhada, folhas e o doce do pão aquecido nas padarias próximas. Mãos trêmulas, risos contidos, abraços longos. Cada pessoa segurava uma lanterna de papel, esperando o momento de soltá-la. Quando o líder da cerimónia acendeu a primeira vela, um silêncio reverente baixou, não pesado, mas cheio de esperança. As lanternas suaves e frágeis refletiam os olhos de quem as segurava. Lembranças de gestos que mudaram vidas. Um guarda-chuva estendido, um café ofertado, uma palavra amiga num banco do parque. As memórias subiam em voz mansa, e cada lanterna parecia carregar um pequeno universo de bondade. Ele observava tudo daquela pedra fria onde se sentara, recordando as jornadas que haviam tecido a noite. Sentia o peito leve, como se o peso das dúvidas se transformasse em ar morno. Ao seu lado, Lúcia enxugou uma lágrima com o dorso da mão e sorriu para a criança que apertava uma lanterna com força, esperando ver seu desejo voar. No sinal, as lanternas foram liberadas. Primeiro subiram timidamente, depois ganharam ritmo, formando uma trilha luminosa que subia pelo céu como promessas. A fumaça branca dos fósforos dançava com o vento, e estrelas antigas piscavam aprovando o rito. O espetáculo não era apenas visual, era uma cerimónia de entrega. Cada luz lembrava que a bondade atravessa dias e cruzava destinos, que o bem feito retorna em forma de coragem e paz. E quando as lanternas desapareceram em pontos minúsculos, sobraram sorrisos e mãos entrelaçadas. Aquela colina guardaria por muito tempo o eco da noite em que a cidade aprendeu a ser gentileza. Chamada para inscrição. Fazer o bem transforma nossas vidas. Inscreva-se e ative o sininho para mais histórias inspiradoras. Sinta o calor dessa noite e leve-a sempre consigo. Amor. O legado que permanece se tece no calor das vozes velhas. Aos pés da lareira, avós se inclinam sobre um tapete de linhas e memórias,
e as mãos enrugadas desenham histórias com calma, como quem planta mapas no coração dos netos. Uma menina, cabelos castanho escuros presos num laço azul, escuta com os olhos grandes e guarda cada palavra como uma semente. Fora, a cidade troca roupas. O outono solta folhas cor de cobre que dançam pelo parapeito. Depois o inverno enterra passos sob uma crosta de silêncio. E finalmente a primavera exulta em brotos verdes. Nas manhãs a avó entrega à menina uma pequena pá de madeira. O avô lhe passa um regador com marcas de uso. Ferramentas simples, mãos que ensinam a cuidar da vida. Eles mostram como a semente que Lúcia plantou, anos antes, germinou em um canteiro partilhado. Hortênsias que mudam de cor conforme o humor da luz. Ervas que exalam lembranças de sopas e chás quentes. Cada gesto é instrução e bênção. O dia em que a menina crava a semente no solo, o mundo parece diminuir até o aroma da terra. Ela pressiona a semente com o polegar e escuta o silêncio, não vazio, mas cheio de promessas. Ao redor vizinhos param, sorriem, oferecem um pouco de terra, uma palavra, um guardanapo para as mãos sujas. Crianças aprendem a regar com cuidado. Adultos reaprendem a esperar. Meses passam como pinceladas. Frio, gelo, degelo, rebento. No primeiro botão, a avó chora baixinho. O avô tem os olhos marejados. A menina agora é ponte entre o ontem e o amanhã. O canteiro torna-se escola onde a generosidade se repete. Quem colhe divide, quem recebe ensina. Assim, o legado de Lúcia não é apenas uma planta, mas um modo de viver, um fio que atravessa estações e gerações, suave e firme, lembrando que o bem feito continua enquanto houver mãos dispostas a semear. Assim, cada pequena ação vira história contada ao redor da mesa, um cuidado que atravessa tempos, mãos que ensinam, mãos que recebem, mãos que se lembram e retribuem. E essa memória, suave, segue flores. A cidade despertou como se tivesse respirado fundo depois de uma longa prova. Luzes tímidas se abriram nas janelas e as ruas ficaram cheias de passos determinados. Velhas e jovens caminhavam lado a lado, mãos ocasionalmente tocando, oferecendo coragem tácita. As bancas do mercado compartilhavam histórias de dificuldades superadas e receitas restituídas com paciência. Lá, no centro, crianças repetiam o gesto do guarda-chuva, dividir, sem cálculo, com olhos que aprendiam a confiar. Velhos carpinteiros ensinaram jovens a consertar portas e móveis. E em cada martelo batido havia uma lição de persistência. No asilo, histórias repetidas não eram sinais de fraqueza, mas mapas que guiavam o resto da cidade na hora de decidir. Jovens artistas pintaram murais com cenas de esperança. Cada imagem era um lembrete de que a coragem se aprende e se ensina. Na escola primária, lições sobre resiliência foram costuradas a alfabetos. As tarefas vinham com histórias de antepassados que haviam resistido. As manhãs de trabalho comunitário tornaram-se rituais sagrados. Podas nos jardins, concerto do velho portão da escola, aulas de costura gratuitas. Cada obstáculo vencido era contado à mesa de jantar. E os jovens aprendiam que a coragem não é a ausência de medo, mas a decisão de agir mesmo com ele. E assim, a coragem deixou de ser algo íntimo e secreto. Tornou-se músculo social, fortalecido por mãos que se estendiam sem esperar retorno imediato. E quando as novas provas chegaram, enchentes mais fortes, uma fábrica que fechou, doenças inesperadas, a cidade não desmoronou. Havia dor, sim, mas também alianças formadas no barro, redes de vizinhos, cozinhas comunitárias, bibliotecas abertas nas salas de oração. Os avós contavam as histórias em voz alta e os netos as transformavam em canções e desenhos que enchiam a praça central.
Quando o sol subiu mais alto, a colina revelou uma cidade renovada, jardins comunitários em flor e famílias caminhando com determinação serena. Ecos de coragem e amor.